A TR Mídia, que é a maior operadora de mídia em terminais rodoviários do Brasil, apresenta o Edifício Garagem e Terminal Rodoviário Menezes Cortes. Está localizado na área mais nobre do centro do Rio de Janeiro, ao lado de grandes empresas e órgãos públicos como Vale do Rio Doce, Tribunal de Justiça, Petrobras, Eletrobras, BNDES, Universidades, Jockey Clube do Brasil, Ministério do Trabalho, Ministério da Fazenda e diversos consulados. O Menezes Cortes é a melhor opção para estacionamento de carros e motos do centro do Rio. Ele tem 16 andares, sendo um exclusivo da Defensoria Pública e outro da Universidade Estácio de Sá, com 5 mil alunos fazendo graduação em Direito. Tem 12 andares exclusivos para estacionamento e no térreo, shopping e o terminal de ônibus. 1 milhão de pessoas utilizam o terminal rodoviário e circulam pelo térreo mensalmente. 100 mil motoristas e motociclistas com perfil social classe A utilizam os 12 andares do estacionamento todos os meses. São 8 andares de mensalistas e 4 rotativos, sendo um VIP com manobristas, áreas climatizadas e serviço personalizado. O Menezes Cortes é um ótimo local para vender produtos do segmento automotivo. A TR criou 4 circuitos de mídia que possibilitam uma perfeita comunicação com esses 100 mil motoristas. 2 circuitos atingem 100% dos motoristas que utilizam o estacionamento, com 92 painéis estáticos instalados em todo o trajeto de subida e descida nos 12 andares. Complementando a comunicação, também disponibilizamos as mídias digitais instaladas nos 8 elevadores e no andar térreo. O terceiro circuito também atinge 100% dos motoristas, mas com uma quantidade menor de painéis estáticos e a mesma cobertura de mídia digital. O quarto circuito é destinado aos motociclistas. Anunciar no Menezes Cortes é garantir visibilidade em sua marca, porque os grandes empresários e formadores de opiniões do Rio de Janeiro passam aqui todos os dias. A veiculação é mensal, possibilitando um impacto diário excelente.